vai dar certo sem Deus. Nessa noite, de fazer história ferroviária. Rony Lobo. Vai correr pra bola. Se fizer nosso. Se fizer nosso. Rony Lobo. Correu pra bola, Rony Lobo. Gol! Gol! Do Ferroviário! Rony Lobo! Rony Lobo! Meu Deus do céu, estamos classificados! E é o Ferroviário, Atlético. Desculpa as lágrimas! Desculpa as lágrimas! O Ferroviário está classificado para a Copa do Nordeste! Com esse vermelho, preto e branco. Ah, Rony Lobo. Ah, Ferroviário. Ah, eu queria agradecer aqui o Kilmer de Campos. Kilmer, você representa o nosso time, cara. Muito obrigado, Rádio Assunção. Obrigado aos patrocinadores. Porque você está sempre onde o nosso ferrão está, em qualquer lugar. E a gente tem que agradecer. Sem televisão, esse sofrimento. E isso que vocês acabaram de ver e ouvir aqui, eu acredito que foi o sofrimento de todos os torcedores. Ufa. É, meus amigos, vou me recompor e vou tentar contar alguma coisa da história desse jogo que foi traduzida para mim pelo Kilmer de Campos. Vou tomar um copinho de água, volto já. Agora pode, né? Então, salve, salve, Nação Coral! Sejam todos muito bem-vindos aqui. Aqui é o canal do Ferrão, eu sou o Vladimir Lenini. E eu vou dizer uma coisa pra vocês, viu? O coração está cada vez mais testado. O canal do Ferrão vai aos trancos e barrancos, conseguindo levar um pouco da nossa emoção pra vocês. E hoje, mais uma vez, assim como na última quinta-feira, o Ferroviário deixou o torcedor realmente muito bem testado. Bom, meus amigos, a gente não teve transmissão televisiva, a gente acompanhou pelo rádio, mais precisamente pela Rádio Assunção, belíssimo trabalho do nosso amigo Kilmer de Campos. Eu pude conversar com o Kilmer depois, ele me passou, né, uma sinopse do que aconteceu, e eu digo para vocês que no primeiro tempo o Ferroviário teve muito mais ações de gol do que o Confiança. Porém, dentro da sua casa, o Confiança teve o apoio da sua torcida e foram para cima. E o Ferroviário conseguiu. Olha, eu dizer que o destaque desse time é difícil, né? A gente não está em loco. Mas, pelo que a gente ouviu, a gente sabe que o Rony Lobo, né, conseguiu se destacar, certo? O Éder Lima também não deixou nada a dever, mas mais uma vez, o lado esquerdo do Ferroviário, o Matheus conseguiu fazer uma grande partida, o Ciel, como sempre, incansável, e agora a gente precisa realmente fazer um trabalho, né, com o Eric Puga, que teve uma chance claríssima, era só chegar e concluir, mas infelizmente o Ferroviário fez o seu torcedor sofrer mais uma vez, e a gente, graças a Deus, está classificado, mais 1.900.000 na conta do Ferroviário. Esse dinheiro, com certeza, o Aderson Maia Júnior, o nosso Valmir Araújo, eles saberão fazer uma divisão desse valor para que nós tenhamos uma qualificação desse elenco e também nós tenhamos, né, condição de contratar algumas peças pontuais que possam realmente fazer com que o Ferroviário fique muito mais forte. Lembrando também que nós temos bem próximo a nós a Copa do Brasil, que também poderá nos dar, né, se Deus permitir, a gente passar também de fase, dar um valor substancial, mais 1 milhão e qualquer coisa, e a gente vai assim podendo sonhar com dias melhores para a Barra do Ceará. E aí, rapaz, queria Deus que nos gols, nos pênaltis, que são 5, né?
contra o Asa, o Ferroviário acabou convertendo 3 e perdendo 2, assim como o Asa. Dessa vez, o Ferroviário converteu 4, perdendo 1, assim como o Confiança. E aí fomos para as batidas alternadas, né? E aí os deuses do futebol fizeram com que ficasse novamente nos pés do Rony Lobo a batida, não vou dizer perfeita, né? Mas a batida qualificada que fez com que nós conseguíssemos mais uma vez passar por essa dificuldade e conseguir definitivamente a classificação para a fase de grupos. Nós estamos programando receber os atletas, vamos ver como é que vai ficar essa chegada, a gente vai ver amanhã, vou passar para vocês, se Deus quiser, a gente vai sim poder mostrar um pouco, né, dessa festa do Ferrão e... e a gente dividir com vocês. Acompanhe comigo se é ou não é. Vocês já viram no começo, aliás, ouviram, né, a transmissão do Kilmer, muito obrigado, Kilmer, e conseguiram ver a reação do amigo aqui, eu fui às lágrimas, e agora vão poder ter a imagem do gol definitivo do Rony Lobo. Eu não tenho nada mais a falar, só muita vibração, e a gente vai se encontrar nessa segunda-feira, vou levar emoção para vocês, não tenham dúvida. Então, acompanhem comigo, beijo no coração de vocês todos. Ai, gente, saudações corais, eu tô... muito bom. Vermelho, preto e branco, que traz o símbolo.